gente inovando mais uma vez. Desde que a gente conhece o Mania, né? Sabe que o Mania é um espetáculo. O galera do Forfante cresceu junto com o Mania. E o que que acontece? A gente tá aqui hoje pra fazer algumas perguntinhas pro Zaninho, ver o que, que ele tá achando. Eu tô estreando o quadro, é? Tô estreando o quadro? Zaninho vai estrear o quadro hoje. É, a galera do Forfante agora também em vídeo. Tá certo, tá certo. Bem, é um prazer pra nós, né? Estrear mais uma vez, mais um quadro no Forfante. Esse site sempre nos dá apoio total, né? Eu acho que não só pela amizade que a gente tem com a galera do Forfante, com o Falabella, mas assim, com o nosso trabalho, o respeito que tem pelo nosso trabalho, a gente fica feliz com isso, com certeza. Zaninho, a gente sabe da parceria que o Mania fez com a DA no ano de 2006, né? Meu produtor tá falando que é pra mim ficar olhando pra câmera. A gente sabe da parceria que o Mania fez com a DA no ano de 2006. E assim, a gente espera que em 2007 seja bastante próspera como foi em 2006. O Mania realmente espera isso? Com certeza, completamos um ano de parceria com a DA Produções. Não diria uma parceria, eu diria um casamento, né? Porque unimos a vontade de comer com a fome. Então assim, na Festa da Manga, esse ano completamos um ano, um show maravilhoso. Uma retrospectiva de um trabalho que vem sendo feito com muita humildade. Então acredito que a tendência é crescer cada dia mais. Temos projetos a médio, a longo prazo, coisas inovadoras. E eu acho que isso é a prova de que a nossa parceria, a nossa amizade, acima de tudo, com a DA Produções, está dando certo, tende a dar certo. Né? E o novo CD do Mania sai quando, rapaz? Olha, na verdade, meados de março já estaremos lançando o nosso CD. CD esse que será gravado agora no início de março em Salvador, com várias participações do Xande, do Tomate, do Pierre, quer dizer, N, Jal, né? Tem Tatal do Araqueto. Então, e além de tudo, a direção musical do Gilmar Freitas, que é o produtor do Rapazola e um amigo particular da gente também. Zaninho, seguinte, a galera me procura muito, pergunta, vê que a gente é bastante entrosado, pergunta onde o Mania vai estar no carnaval. Eu já sei. Agora dá aquela palhinha pra galera e fala onde o barco, a vela, vai navegar nesse carnaval. Ó, o Mania estará no Bloco Germes, em Brumado. Estaremos em Januária, no Pirão de Peixe. Estaremos também em Janaúpa, no Janafolia, no Beija Beija. Estaremos em Minas Novas, no Fanadeiros. E em Pirapora, também no Pirão de Peixe. Sim? Sim? Pra você ver, a galera tá me maiando ali, ó. Bambam. Legal, legal, legal. As tietes estão lá fora perguntando: o Zaninho tá solteiro? Rapaz, o Zaninho, ele tá passando assim por um momento que... Ah, tô solteiro, tô solteiro, solteiro, tô solteiro. Ai, será que essa mulherada vai gostar? Na verdade, eu sou um rapaz assim, muito comprometido com o meu trabalho. Mas eu tô solteiro, sim. Fala aqui, eu sei que ninguém vai ver esse vídeo. Será? Será? Quantos milhões de acessos não terá? Eu tô solteiro. Com certeza, com certeza. Por enquanto. Existe muita fofoca, muita intriga em cima da pessoa do Zaninho, sabe? A gente acompanhou a carreira do Zaninho desde o princípio e sabe que assim, da luta que vocês passaram, entendeu? É pegando van, é pegando sprinter e tal, correndo atrás de tudo. Agora a galera... Pegando com fome. É, a galera... Sem dormir. A galera fala que Zaninho é isso, que Zaninho é aquilo. Por que que Zaninho não pode ter um personal? Zaninho não anda de ônibus. O que você tem pra falar com essa galera, brother? Ah, velho, eu tô estourado mesmo. Eu tô estourado, sabe? Ó, na verdade, é brincadeira, lógico. A gente tá procurando isso. Mas isso é normal, né? Eu acho que quando você conquista uma imagem, você conquista, assim, eu acho que um status no seu trabalho, na sua área profissional, você tende, sim, a receber críticas construtivas e destrutivas. As destrutivas eu tiro o maior proveito. As construtivas eu levo comigo, levo no coração, mas na maioria das vezes eu levo na brincadeira e vou levando aí. Mas eu tô estourado, brother! Zaninho, agora vem cá. Vamos contar um segredo aqui. Eu trouxe aqui pra animar essa festa, o seu clone, o seu clone, o nosso brother. Esse rapaz, ele frequenta o mesmo salão, não sei se já te informaram. É verdade, o meu cabeleireiro, Juninho, agora o mesmo cabeleireiro, Vinícius, velho. Agora me responde aqui, fala aqui pra mim, fala pra esse povo, Jesus é o quê? Argamassa, é o quê? Quatro solite nessa cabeça? Nosso cabelo sempre foi assim, né, Vinícius? Só deixou crescer. Só deixou crescer, colocamos na foto, tá. Isso sim é cabelo, ó. Negão.
chão. Então, assim, na verdade, nós só mudamos o estilo, o penteado. Visual. Mas nós já nascemos da barriga de mamãe desse jeito, né, Vinícius? Fala aí. Sempre. Ai, sempre. Eu vou provar. Entrevista. Eu vou provar que isso aqui é falsificado. Mostra a foto como é que ele era antes aí. Não mostrei, não falei como é que era. Tá vendo? Tá certo, isso é evolução, viu? Evolution. Legal, legal, Zanil. Sucesso mais uma vez. Obrigado, Fala Bela. Espero que o show de hoje seja nada mais, nada menos que destruidor, como no, de costume. Fodástico! Isso aí, vamos lá. A madeira vai deitar, legal! Uhul!